parece que vamos ter que nos separar. Fênix, você e Carmine vão pela esquerda. Dom e eu vamos pela direita. Sim, senhor. Ali. Com um vigia, na direita. Mate ele primeiro. Com um vigia, na direita. Mate ele primeiro. Aí está.
munição. Logo ali! Com um vigia, na direita! Mate o inimigo! Sobe naquela troika. Granada neles! Outro grupo morto! Sem munição. Alguém, ajuda aqui. Quanto sangue! Quem é o próximo? Poderiam me ajudar aqui? Ajuda aqui! Atue no sacrifício! Excelente! Bom trabalho, homens! Agora vamos achar o ressonador. Vamos!
reforços dos locustos! Eu fico com isso. Sem munição. Controle, aqui é o Esquadrão Delta. Algum sinal do Alpha? Negativo, Delta. O rádio continua em silêncio. Câmbio. Entendido. Dom, Fênix, vocês procuram por uma entrada. Carmine e eu ficamos para suprimi-los. E o Alpha? Se pudermos, salvamos eles. Vamos. Tudo limpo. Beleza. Informação. Granada nele! Granadeiro! Foi-se do fogo! Vai lá e flanqueia aquele cara. Damos cobertura. Beleza! Não consigo.
Ah, qual é? Aquele ninho. Damos cobertura. Excelente. Aí sim. Tudo limpo. Deixa-se, soldado.
Você tá bem? É, mas tem um problema. Tem algo errado com essa coisa. Ah, ela tá travando. Tá vendo? Franco atirador! Assumir posições. Reforços dos locustos! Se proteja! Pra quebrar. Beleza. Granada nele. Alguém, ajuda aqui. Ah, qual é? Controle, aqui é o Delta. Respondam. Beleza. Equipamento militar. Sempre funciona. Carmine, cara. Eu sei. Eu vou abrir a porta. Eu tenho o código. Acho que encontramos o Alpha. Vamos. Alguém está se divertindo lá em cima. É só um cara! Ah, quem dera! Não dá pra parar! Volta pro seu buraco! Eu tenho o suficiente pra... Ai, não sei! Tchau, tchau, Sabino! Aquele soldado precisa de ajuda! Desçam aquelas escadas! Isso aí, voltei pro jogo. É,
isso foi lindo, rapaz. Diga seu nome, soldado. Soldado Augustus Cole, Esquadrão Alpha, senhor. Cole? Quer dizer Cole, o trem? É, isso aí. Onde está o resto do seu esquadrão? Eles estão aguardando, lá na tumba. Nós somos o Esquadrão Delta. Viemos buscar o dispositivo sônico. E tirar vocês daqui. É, a gente estava esperando pelo helicóptero, mas os rádios não funcionam de jeito nenhum. Senhor. Percebemos. São as Cedars, estão interferindo em nossas transmissões. Temos que fazer das Cedars nossa prioridade máxima. Concordo. Precisamos restabelecer o contato de rádio com o controle imediatamente. Número 83, caramba! É ele mesmo, o único. Lembra desse cara? Ele jogava pelo Cougars, na linha defensiva. A gente viu você jogar. É isso aí, todos querem ver o trem em ação. Ei, Marcos, lembra? Playoffs da divisão, linha das 40 jardas. Eu me lembro que você me deve 20 pratas. É? Fala comigo depois da guerra. Mantenham-se firmes. Espere aqui. Jack, saia da cobertura e abra esta porta. Mantenham-se firmes. Espere aqui. Jack, saia da cobertura e abra esta porta. Mantenham-se firmes. Espere aqui. Jack, saia da cobertura e abra esta porta. Thank you.
está aberta. Vamos lá. Vamos. Droga! Que cheiro é esse? É sério. Tem um cheiro estranho. São aqui. As Cedars. Elas são horríveis, cara. Horríveis. Fiquem concentrados na batalha, soldados. Vocês dois, venham aqui e peguem estas armas. Não usem elas até que eu dê a ordem. Mantenha o gatilho pressionado. Assim você dá tempo para o satélite se alinhar. Ele só funciona em locais abertos, e mesmo assim, só quando os satélites estão em cima de nós. Basicamente, você é um pé quente. Controle, aqui é o Delta. Respondo. Nada ainda. Deve haver mais Cedars. Vamos. Temos que ir, o Alpha está esperando. Preparem as armas. Mais algum? Fênix, você ainda tem o martelo da Aurora? Thank you.
Fênix. Buscar o Alfa. Eu vi alguma coisa. Use as escadas. Botem para quebrar. Controle! Delta, responda! Controle! Escuta, Delta. O sinal de vocês está extremamente fraco. Estamos tentando resolver este problema em deslocamento para a posição do Alpha. Delta, aqui é 2-4. Repita, por favor. Vocês estão com o Alpha? A zona de resgate está liberada? Estamos ficando sem combustível. Câmbio. Negativo, 2-4. Negativo. Na escuta! Vamos, soldado. Você está bloqueando meus tiros. Volta pro seu buraco. Eu consigo achar um alvo. Informação. É isso? Shhh, merda, é o Rojas. Talvez eu não tenha feito nenhum favor te tirando da prisão. Vamos. Que papo é esse de operação do Hoffman e o ressonador dele? Ele vai mapear toda a rede subterrânea. Aí nós podemos achar o coração dos locustes e arrancá-lo. Aham.
equipe, imbecil! Essa foi a terceira de três. Controle, aqui é o Delta. Respondam. Na escuta, Delta, em alto e bom som. Todas as Seeders foram neutralizadas, indo para a localização do Alpha agora. Excelente notícia, Delta. Fiquem na escuta para o Alpha. Aqui é o Alpha. Onde vocês estão, caras? Bird! Ah, merda, cara! Por onde você andava? O Esquadrão Delta está na Casa dos Soberanos. Câmbio. Bem, isso é ótimo. Estamos trancados por troicas no terraço. Câmbio! Entendido. Aguentem firme. Nós vamos destruí-la. Nós não vamos a lugar algum, senhor. Delta, desligo. Encontrem essas troicas.